E aí, Léo? E aí, você tá triste? Sinto tristeza? Brigou com a gatinha? Pior. Pior? Bianca vai pra uma colônia de férias. Eu acho que o pai dela fez isso só pra separar a gente. Que é Bianca? Bonita, hein? Beautiful. Além disso, ele disse que música não tem futuro. Ele disse isso? Ele é careta. Muito. Porque ela não tá namorando os Beatles. Preste atenção. Dê um sorriso. Dê um sorriso. Estufa o peito. Leozinho das Candongas vai dar um jeito. Deixa comigo. Você acha? Claro. Não me conhece? Não me conhece? Falar nisso? Comida? É comida? É comida? Opa. Adoro. Adoro. Também. Delícia. O que é meu é teu. Bota molinho, bota molinho. Delícia. E aí, Leozinho? Onde é que a gente vai passar o verão, hein? Meu jovem, verão é comigo mesmo. O meu verão será no Havaí. Na Indonésia! Uhum. Na Austrália! Ei. Ou em Bangu. Léo, vem cá. Por que você não para de brincadeira e não me leva assim pra um paraíso? Paraíso? Uma casa maravilhosa, com piscina. Com piscina? Um jardim fantástico. De repente até uma prainha particular. E a gente vai até ensaiar a banda, ó. E as novas músicas também. Jogar um vôleizinho, um futebol. Futebol? Piscina colorida, paraíso, música. É comigo mesmo. Tem uma casa pra alugar em Búzios. Chuchu Beleza, ou então em Angra. Chuchu Beleza, todo mundo. É festa, todo mundo. É festa. Você vai, todo mundo vai. Ih, qual é, cara? Tu não tem grana nem pra passar o verão aqui no Rio de Janeiro, que dirá numa mansão em Angra, em Búzios. Ah. Quê? Tá pintando bom dinheirinho pra mim. Um dia, você vai querer dar o golpe do baú em mim. Sabia? É. Que papo furado você tem, sabia, Léo? É. Sai dessa. Tá bom. Jogo duro. Tá vendo? Olha pra mim. Olha pra mim. Tem o cara de mentiroso. Eu não sei o que estás falando. Sou chilena. Embolou. Agora embolou. Tu é italiana? É gringa? Então tudo que falar para ti, tu faz assim. Tá bem? Tá bem? Ok? Então, sou bonito. Sou lindo. Quer tirar uma foto do surfista mais lindo? Bota aqui a foto assim, faz... Continua delirando, Léo? Delirando por você. Eu te amo. I love you. Você pelo menos já arranjou um emprego pra dizer que tá ganhando essa grana toda que você diz que tá ganhando? Eu já trabalho. Já trabalho na praia? Fiscalizo o sol, o mar, a areia. Vem cá, quando é que você vai crescer, Léo? Eu não tô brincando. Quando você me der um beijo e me namorar. Teteia. Não vai dar, cara. É muito longe. Teteia. Ô, Mané, acorda. Carlão tá te chamando. Carlão? É, lá, ó. Carlão? Deixa que eu resolvo o câmbio e desligo. Grande garotinho! Fala, grande Carlão! Léo, eu preciso que você quebre um galho pra mim. Pode falar. Eu vou ter neném. Vai ter neném? Que isso? Vai ter neném? Peraí, Léo. Neném tá chegando. Peraí, Léo. Quem vai ter neném é minha mulher, brother. Por que você não falou logo, rapaz? Olha só, meu irmão. Fui chamado pra uma corrida que vai rolar uma grana pesada. Graninha? É, eu racho contigo. Tá rachado? Tá certo? Arrasado. Confirmado? Crente, garoto. Brother, vai, me leva pro hospital. Vamos lá. Eu vou lá. Não, juro. Possível, manda um telegrama. Sim, senhor. Cuide bem da casa, Sofia. Não se preocupe. Ei, motorista! Venha logo! Você pegou as passagens?
Olha! Que linda, hein? Sua filha? Tremenda gatinha, hein? Falei alguma coisa que não devia? A vida pra mim perdeu muito sentido. A nossa casa agora me parece tão grande, tão triste. E eu vejo a Carla em todos os cantos. Eu também. Não sei porque o destino foi tão cruel conosco. E às vezes tenho a sensação de que fomos nós que matamos a Carla. Calma. A gente não pode se culpar tanto assim. Mas eu não consigo. Se nós não tivéssemos proibido aquele namoro, ela não fugiria. E não aconteceria o acidente. Ninguém tem culpa de nada, Ilma. Nós não podemos mudar o destino. Nós temos é que trabalhar para superarmos as nossas dificuldades. Essa viagem vai nos trazer novas esperanças. Será que desta vez nós vamos encontrar um médico que possa nos ajudar? Haroldo, Haroldo! Como vai, Alberto? Quanto tempo? Pois é. Ilma, como vai? Bem, obrigada. E então, os negócios? Vão indo, né? E então, viajando a trabalho ou de férias? Motivos familiares. Papai. Bianca. Eu quero que você se comporte. Papai, por favor, deixa eu ficar na casa da Olivia. Filha, nós já discutimos sobre isso. Papai, não sei por que você quer me castigar. Meu bem, colônia de férias não é um castigo, né? Mas pra mim é, não há nada de interessante lá. Porque o que é interessante pra você, Bianca, é aquele menino sem futuro. E isso é muito pouco pra você. Mamãe! Mamãe, não esquece do meu tênis. Não. Tá? Toma, abre! Mas o que está acontecendo? Que senhor? Que senhor? Já está aí. Oi. Opa, corre. Oh! Ah! Papai, por favor. Não, Bianca. Tchau, querida. Meu bem, para de irritar seu pai, tá? Priscila, vê se levanta o astral pra mim, tá? Doutor, só isso, doutor? Só isso? Dá mais um pouquinho. Embarque, portão 2. O ônibus que tá indo pra colônia. Vem cá, Marcelo. A namorada dele tá dentro do ônibus. E você vai dar um jeito de soltar com ela no trevo de Angra. Sabe onde é aquele trevo? Sim, deixa comigo. Vem cá. Legal? Beleza, vamos lá. Vai lá, Marcelo. Valeu, Léo. Boa sorte. Você vai passar o melhor verão da sua vida.
Obrigado. Quem é o senhor? Oba! Eu? Sou eu. E eu sou Vitor Hugo. Sim. Sabe de quem que eu sou tio? Não. Do meu sobrinho. Sabe de quem que eu sou sobrinho? Não. Do meu tio. Sabe quem é meu tio? É o tio Haroldo e a tia Ilma. Posso falar com eles? É, sinto muito, mas eles não estão. Viajaram. Viajaram? Sim. Nem me telefonaram? Como pode isso? Eles viajaram, mas eu cheguei. Dá licença. Opa! Desculpa. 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 Carlinha! Senhor! Carlinha! Minha priminha! Minha priminha preferida! Carlinha! Que saudade, Carlinha! O que é isso? Eu não estou entendendo. Afinal de contas, quem é esse senhor? Carlinha. Vitor Hugo, Carlinha. Você pode me explicar o que está acontecendo aqui? Juliana. Vem cá, Juliana. Vem conhecer o seu primo, Léo. Sobrinho, né? Então, já que o senhor é sobrinho, Vitor Hugo, por favor, acompanhe o cavaleiro até os seus aposentos. Monsieur. Coitadinha. Ela não fala e nem sai de casa desde a morte da irmã. Não fala nada? Nada. Coitadinha. Pô, é legal, cara. Você trouxe a guitarra? Trouxe a bateria? Agora tá lá no ônibus. Isso aqui que vê a música que eu fiz ontem. Beleza, né? Pô, só tá faltando uma guitarra, né? Vai meter, né? Fica tranquilo que ninguém vai dormir nessa viagem. É Jesus. É sempre divertido dirigir esse negócio aí, né? Cheio de gente. É a primeira vez que eu trabalho com esse tipo de ônibus. Eu trabalhava na Rio São Paulo. É. Na frente. Nossa, não dá pra você fazer assim um milagrezinho. Botar aí dentro, sem grana, com saudade da mamãe. Não sabe como é, não é? As pessoas podem não gostar, mas faz o seguinte, na saída da estrada você me dá um sinal, tá bom? Você é um santo, você caiu do céu. Amém. Gosto muito de chocolate. Thank you, senhor. Oh, thank you. Pode ir. É o paraíso. Ah. Eu vou ligar pra ela, ela não vai acreditar. Todo paraíso. Ligar pro meu amorzinho. Pra ela vir pra cá.
Alô? Adivinha quem é? É bonitinho e tem chulé. Adivinhou? Meu amor, eu estou no paraíso. Aquela casa que você sonhava? Piscina, praia, tem tudo aqui. Que mentira o quê, meu amor? É a casa dos meus tios. Dos meus tios. É. Fala com o Carlão e vem pra cá que eu tô te esperando. Não vai poder vir hoje? Não vem. Vai pensar? Vai vir? É verdade, meu amor. Beijão. Tô te esperando. É o paraíso. Eu vou ter que subir no ônibus pra abrir o teto solar, ele tá com certo problema. Pô, valeu, cara, valeu, salvou. Garoto. E aí, motor? Oi, tudo bem, meu filho? Vai. Mas ficou lá de férias. Vai comigo pra casa do tio do Léo, um amigo meu. Mas como? Fica fria, que eu já armei tudo. Vou contar tudo pro papai. Pô, Priscila. Vou sim. Espera aí. Só um? Tá bom, Priscila, eu te dou aquela minha blusa branca de seda que você adora. Tá bom. Motorista, você vai ali pela... Ih, cadê o motorista? Ih, o motorista sumiu! O motorista sumiu! Esse é o banheiro que eu sonhava. Espuma. Floresta. Tudo, natureza. Visual, tudo pra mim. Entrar também, Léo. Jean! Você veio, Jean? Não, não tô acreditando. Tem que olhar melhor. Não, peraí que eu vou olhar melhor. Não, demais, Léo. Você tanto falou que você conseguiu. Léo é Léo. É a casa do titio. A casa do titio. Sabe o que eu vou fazer? Vou ligar pra turma pra eles virem pra cá agora. Vai ligar pra turma? Não.
Só eu e você. Eu e você. Monsieur, o champanhe. É francesa? Francês. Oui, monsieur. Oui, monsieur. Alô? Marcelão? Sou eu, Jean. Olha só, é verdade. Aquilo que ele falou é verdade. Ele conseguiu. Olha só, avisa a turma toda e vem correndo, tá? Tá, um beijo. Tchau. Jean. Com licença, senhor. Pois não, vá. Pega um pão pra mim, mas vira de costas, tá? Fecha os olhos, hein? Tá bom? Fecha os olhinhos. Vira de costas. Dona Sofia? Dona Sofia? Dona Sofia? Ah, traga para mim aqueles canapés. Aquele que eu pedi. É, pode trazer agora. Você é lenta. Muito chique. Opa! Por que você não vem ver televisão aqui do meu lado, hein? Vem? Saber que você tá sentadinho aí com seu pai. Saber que você tá aí ainda deitadinho na sua cama. Saber que você tá aí. Canapézinho. Abre a boquinha. Ó, o aviãozinho. Aproveitar e me mostrar o resto da casa, Léo. Vamos lá? Vitor Hugo, a campainha. É, ouvi. Vitor Hugo, a campainha. Sonora, né, Sofia? Vai abrir a porta. Ah! O Léo tá aí? Eu sou amigo dele. Sim. Eu sou a Paula, amiga do Marcelão e do Léo. Eles estão aí? Obrigada, querida. Eu sou amigo do Léo, que é amigo da Paula, que é amigo de todo mundo aí. Tá todo mundo aí? E aí? Vocês demoraram. Gente, você veio com tudo aí, Paula. Ah, trouxe tudo. E aí? Gente, que casa. Vem. Cadê o Léo? Ah, tá por aí, né? Vitor Hugo. Sim, Sofia. Prepare os seus nervos e os seus ouvidos. Ué, pra quê? A temporada promete, meu caro. Ô, turma, podem ficar à vontade, hein? A casa é nossa. Ô, Léo, teu tio endinheirado mesmo, hein? Milionário! Desculpa. É, mas não é qualquer um que tem um palacete desse pra emprestar pro sobrinho. E não é qualquer um que tem um sobrinho assim como eu. Gente, vocês já viram o cinema que tem nessa casa? Você já viu, Léo? Comeu um sanduíche aqui com mostarda. Delícia. Delícia. Léo. Oi? Preciso falar com você, meu chapa. O que foi? Mas é sério, urgente, é particular. Fala, Zé. Fala, Zé! Deu zebra, meu irmão. Deu zebra. O motorista, ó, sumiu. E agora tem um ônibus aí fora, cheio de adolescentes. E eles estão achando que isso aqui é uma colônia de férias, meu amigo. Peraí. Peraí, deixa eu ver se eu entendi, Zé. Eu falei pra você pegar o Marcelo, pegar a namorada do Marcelo e trazer pra cá. Peraí, Zé. Diz que é mentira. Eles estão pensando que isso aqui é a colônia de férias. Vamos segurar a peteca, Zé. Eu vou ligar pra colônia de férias deles e vou desmarcar tudo. Desmarco tudo. Faz de conta que ninguém foi. E você vai dizer que a primeira tarefa é ir pra piscina. Fala, todo mundo pra piscina. Pá! E eu ligo e desmarco. Agora tem que ser bico calado. Bico calado. Eu vou lá? Vai lá.
Mas ninguém pode saber. Quando o motorista aparecer, a gente expulsa todo mundo. Ótimas notícias. Chegaram mais uns amigos. Tio Haroldo e tia Ilma sempre disseram que querem fazer desta casa uma colônia de férias. Vamos realizar seus sonhos. Alegria? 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 Colônia de férias? Escuta, eu nunca ouvi falar nessa história de colônia de férias, não. Mas ele é o sobrinho. É ele que manda. Qual vai ser a primeira atividade? Gente, olha, atenção. O chefe dos recreadores mandou todo mundo ir pra piscina. Ih, já começou errando. Senhor Ronaldo Pinto, ele insiste em falar com o senhor. Quem? É o senhor Ronaldo Pinto. Me dá aqui. Alô? Como vai, doutor Léo? Quem tá falando é o senhor Ronaldo Pinto. Eu quero marcar uma audiência pra tratar sobre a venda da casa. Doutor Pinto? É, o senhor não está me ouvindo? O senhor sabe que a casa tá à venda? Não, não, não. Não estou interessado. Não, peraí. E não vendo nada. Mas não estou interessado, não. Não, deixa eu falar. Eu disse não! Não. Aí, Léo, valeu! Valeu, valeu! Tava bom demais, tava bom demais pra ser verdade. Ah, meu, eu gostei da Roberta. Você viu o mergulho que ela deu? Menina é uma fera, meu. Pô, cara, e a Bianca? Ela é tão meiga, cara, tão carinhosa. Tô apaixonado. Nossa, aí, galera. Letícia tá me dando altos mole, cara. Tá amarradona na minha, cara. Puxa, o Léo foi o maior barato em fechar essa suíte pra gente. Ai, ai. Ai, Roberto, o Cláudio é lindo, né? Mas é tão metido. Puxa, será que um dia ele vai ficar afim de mim de verdade? É ruim, hein? Eu bem que vi, né, Zarana Bianca? Gente, mas ela não é namorada do Marcelo? E aí, meninas, que tal um banhozinho juntas? Atenção, atenção! Hoje, aula de surf! Aula de surf! As posições de surfista! Concentrado! Agora, entrando no tubo! Agora se preparando para o catch-back! Chama, chama, coma! Ai, chama, ama! Hit five, hit five! Agora sim! 160! Teteia! Teteia! Pra dentro d'água! Pra dentro d'água, pra dentro d'água! Tá de roupa? Tá de roupa? Quer um toção? Ok. Um calção pra você! Paradinha, paradinha, paradinha! Calçãozinho, alegria, alegria, para dentro d'água! Para dentro d'água, agora paredinha! Paredinha, vai! Tá limpeza! Tá limpeza, tá limpeza! Tá limpa! Agora!
papai visse isso, hein? Ele ia adorar. Tudo bem, Priscila. O que, que você quer dessa vez? Aquele vestido rosa. Tá bom, o vestido é seu. Agora some daqui. Oba! Consegui, consegui! Na primeira onda, elas descem arrepiando. Quebra onda, a praia toda fica sem respiração. Causa estranheza mesmo, o doutor Haroldo e a dona Ilma não ter levado a Juliana. Ordens médicas. Ela tá adorando essa animação. Vitor Hugo, ponha-se no seu lugar. Você não é médico, pode dar palpite. Vá já tocar o sino. Vitor Hugo, ponha-se no seu lugar. Você não é médico, pode dar palpite. Vá já tocar o sino.
nunca vi ninguém mais engraçado do que o Léo. Ai, caramba. Engraçado? Engraçado ou maluco? Os caras super loucos. Ai. É quem não mostra a cara. Depende de você pra ficar ou nada. Se liga, 16. É hora da juventude. O dia é hoje, agora é amanhã. Aposta no amor, volta pra quebrar. Mostra seu valor e dá ponta por cima. Jovens no poder, velhos no poder. Todos vão poder pro futuro. Liga 16, volta pra quebrar. Está em suas mãos o futuro. Aposta no amor, volta pra quebrar. Mostra seu valor e dá ponta por cima. Senhor Léo? Um momento. Por favor. Sim, sim. É que chegou um telegrama internacional endereçado a Sofia. Sim. É, deve ser dos seus tios. Chegamos bem. Encontro com o doutor amanhã. Talvez possamos voltar logo. Abraços. Haroldo e Ilma. Garotinha que fica aí perambulando pela casa toda? Já. Ela deve ser a filha do dono da colônia. Ela tem um quarto só pra ela. Ai, Ana Paula, pois é. Tá tudo muito lindo, as férias estão maravilhosas, tô adorando ficar aqui. Só tem um problema. Me apaixonei pra valer. Tô vidrada pelo Alexandre, Ana Paula. Não sei mais o que eu faço. Eu acho que ele não gosta de mim. Ai, eu fico tão triste com isso. Você que tem sorte, hein, Bianca? Já vi pro namorado tirar cola. Ah, meu Deus. É, mas se o papai souber... Ah, é? Eu conto pra ele que você sapateou em cima da mesa.
é aquele quarto, né? Mas aqui é o meu cantinho. É gostosinho, né? É. Você foi super gentil em ceder seu quarto pras meninas também. Ah, eu sou um gentleman. Eu não sabia, Léo, que você tinha uma família tão chique e tão fina assim. Família toda rica, toda milionária. E quem sabe você quer entrar pra minha família, quer? A gente podia terminar de conversar amanhã, que tá ficando tarde. Eu tô cansada pra caramba. Amanhã a gente termina. Boa noite. Boa noite. Puxa vida, quando é que ela vai entrar na minha? Puxa vida. Pode servir o chá. É. Senhor, perdão, mas é que se... O senhor vai ter que me ajudar, porque infelizmente eu não possuo três mãos. Ah, sim? É, por pois favor. À vontade. É. Muito obrigada. Pouco açúcar, por favor. Pouco açúcar. Seu Léo, assim, só a título de curiosidade, o senhor, afinal de contas, é sobrinho por parte da dona Ilma ou por parte do seu Haroldo? É, dos dois. Eu sou um pouco assim... do Haroldo, um pouco da minha tia. É, eu sou sobrinho da minha avó. Sobrinho da sua avó. Perfeito, claro. É, mas, assim, esse parentesco de ser sobrinho da sua avó seria, assim, por parte do tio do seu Haroldo ou por parte da avó materna da dona Ilma? Dos dois. Um pouco pra cá, um pouco pra lá. É, entende? É um pouquinho... O que é? Vai ficar me fazendo pergunta? Não, desculpa. Vem cá, vai ficar me fazendo pergunta? Desculpa. Eu sou o dono dessa casa. Eu sou sobrinho do dono dessa casa. Se põe no seu lugar de governanta. Perdão, senhor. Sinceramente. E me dá uma caneta, por favor. E o papel. E o caldo da galinha. O caldo de quê? Da galinha. Da galinha. Que galinha? Casa só tem maluco. Vai lá. Vou mandar uma cartinha lá pra esse programa. Quem sabe eu não ganho. Pronto, senhor? Sim. Cartinha. Daqui o caldo. Tem que ganhar. Qual o CEP? 22. Tem que ganhar. Imediatamente, hein? No correio. Thank you.
Minha Tetê. Me abraça, meu amor. Me abraça, meu amorzinho. Te amo, É, senhor. Eu é que não estou entendendo. Postura! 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 Postura, senhor. Postura. Sentido! Sentido. Respeito, bom, eu gosto, sabia? Estava sonhando com a minha princesa. Você me apareceu agora. Oh, senhor. De vez em quando eu também tenho desses sonhos. Sim. Sentido! Sentido. O doutor Ronaldo Pinto está na varanda e quer falar com o senhor. Doutor Pinto? O senhor Pinto está aí. Pessoalmente? Pessoalmente. Aqui? Aqui. Sim. Meu senhor. Sim. O Ronaldo Pinto. Eu sou o Ronaldo Pinto. E eu sou Léo Perereca. Ah, muito prazer, encantado. Eu estou aqui porque eu tenho uma procuração para vender esta casa. É, aliás, eu já botei até a placa no jardim. Amanhã eu vou trazer um casal interessado na compra da casa e eu queria saber se está tudo bem. Está tudo em ordem, sim. Ué, o que é? O que é isso? O que é? Não, peraí. O senhor Haroldo me disse que a casa estava completamente vazia. Que história é essa? Olha, o tio Haroldo. Alguém vai se interessar por uma casa dessa cheia de poceiros, mano? O tio Haroldo desistiu de vender esta casa. Seu Perereca, eu tenho uma procuração, entendeu? Para vender esta casa. Onde é que está a procuração? A procuração está aqui. Peraí, segura aqui um instantinho, por favor. Onde é que está a procuração? Deixa eu ver se eu encontro. A procuração? Deixa eu ver. Seu Pinto. Seu Pinto. Como é mesmo o seu nome, hein? É Léo Perereca. Seu Perereca, a procuração tinha procuração. Tem a procuração. Ele me deu não tem procuração. Dá licença. Não tem procuração. O testamento do meu titio, esta casa é minha. Está no testamento. Mas que testamento é esse, meu senhor? O que é? O que é? O que foi? Retire-se! Indignidade! Você retire-se do meu lar! Retire-se do meu lar! O que está acontecendo aqui? Peraí. Eu vou descobrir. Aí tem. Esquisito. O que será que eles estão fazendo? Estranho. Eu vou descobrir. O mapa. Vou localizar eles aqui no mapa. Eu acho que eles estão aqui. Peraí. Deixando história
vou descobrir que tipo de gente tá nessa casa. Atrapalhar nossas férias. Pega o fio vermelho, eu entendo disso. Vermelho, pega o vermelho. Agora, pega o verde, pega o verde, pega o verde. Agora, pega o preto, o preto. Agora, rola tudo, rola tudo. Agora, pega o roxo, pega o roxo, pega o roxo. O roxo ou o preto? O preto, pega o amarelo, pega o amarelo. O cachorro preto, pega o amarelo. Agora, roda. Agora, pega a roda, pega a roda, pega. Onde eu venho? Pra onde eu vou? Não sei lá quem é você. Eu quero saber como é que você sai daqui. Ah, para de comer esse urubu que você pegou no mato e me diz como é que você sai daqui. Eu mostro, eu mostro. Vamos embora. Olha aqui, você falou em ônibus, você falou em criança. Que ônibus é esse? Vambora, vamos embora. Eu acho que não é por aí, não. Nós estamos saindo pelo lugar errado. Aí, ó. Vamos lá pro cinema do Titi, vamos? Bem melhor. Essa noite eu vou provar o teu sabor. Como uma cigana, teu destino eu vou mudar. Posso te esperar se você não vier, eu vou encontrar o sonho que se esconde em teu olhar. Cheiro de prazer. A cama, eu quero bailar. Oh, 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 oh. Quero dançar com você. Oh, oh, oh. Fogo, loucura e prazer. Oh, oh, oh. Quero dançar com você. Oh, oh, oh. Fogo, loucura e prazer. Claudio, qual é, hein? Por que você se acha gostosão da turma? Acha que pode brincar com o sentimento? Me deixa, tá? Robson, você quer dançar? Não tô legal. Que isso aqui? É meu remédio de falta de ar. Tem um remédio bem melhor pra isso. Não. Encontrar o sonho que se esconde em teu olhar. Cheiro de prazer. Te queimar no calor da tua cama, eu quero parar. Oh, oh, oh. Quero dançar com você. Oh, oh, oh. Fogo, loucura e prazer. Oh, oh, oh. Quero dançar com você. Oh, oh, oh. Fogo, loucura e prazer. Oh, oh, oh. Quero dançar com você. Não adianta, Bianca, eu vi.
Não é nada disso. Marcelo! Calma, cara. Calma, cara. Marcelo, para. Desculpa. Cláudio, vai embora. Eu forcei a barra. A culpa foi toda minha. Bianca. Não precisa dizer nada, Marcelo. Só me abraça. Deixa o velho de lado. E venha para mim. Ricos e felizes. Para sempre. Tudo bem. Voltaremos dentro de 3 dias. Abraço, Haroldo e Ilma. Senhor, mostarda, hein? Muita, muita. Bastante, bastante. Com licença. Tudo isso é uma mentira. Essa casa não é do meu tio. Os donos da casa vão voltar. Tá todo mundo frito. Tá todo mundo na enrascada. Eu vou ser preso. E eles vão voltar dentro de 3 dias. Eu não acredito, Léo. Eu não tô acreditando que você mentiu pra mim de novo. Que você tá me fazendo de idiota. Jane. Gostou do filme? Jane. Senhor sobrinho, eu preciso ter um particular com o senhor. Sim, senhora. Você sabe quem é que vai dar as cartas agora, garota? Agora sou eu. Agora sim. Você vai me escutar. Sim, senhora. Tô cansada. Essa casa tá uma bagunça. Essa casa tá uma desordem. Sim, e nós vamos colocar tudo nos seus devidos lugares. Sim, aliás, nós não. Vitor Hugo, essa turminha de desordeiros e você. Sim, senhora. Que de agora em diante vai ser meu par. Não, senhora. Vai. Não, senhora. Vai sim. Par? Vai, Léo. Não. Não, eu preciso falar com você. Vamos. Eu preciso dizer pra você. Por quê? Eu nunca tive um namorado. Eu nunca namorei ninguém. A senhora tá doida. Sabe o que é? A senhora tá doida. Eu nunca fui beijada por ninguém. Eu nunca fui abraçada por ninguém. A senhora tá doida. Não, não tô. Tô sim, tô. Você tem razão, tô. Tô doida por você. Não, por mim não. Tô louca por você. Eu não quero mais ninguém. Os outros têm o Marcelão. Não tem, não interessa. O Val. Não interessa, Val. Eu só quero você. Não, eu não. Não, só você, olha. Olha. Sabe, desde o dia que eu cheguei aqui, você me abraçou. Eu já disse pra você que eu nunca fui abraçada. Eu sei, mas não foi sem querer. Não me interessa se foi sem querer ou não, porque agora eu já falei pra você que quem dá as cartas sou eu. Ou então você vai pra cadeia. Você, a sua turma de desordeiros... Só me faltava... E essa sirigaita. Só me faltava essa. Essa sirigaita que tava aqui também. Sim, senhora. Socorro! We'll be right back.
luz da manhã. Não tenho culpa, não. Não, Sofia, não! Não, não! Não! Tô frito! Não! Você sabe que eu não sou seu primo, não sabe? Você me acha maluco? Você acha que vai dar confusão, não vai? Seu pai vai me matar, não vai? Eu vou ser preso, não vou? Mas você gosta de mim, não gosta? Juliana! Minha querida, vai pra sua cama. E você, rapaz? Sim. Nunca mais se aproxime dela, ouviu bem? Sim, sim. Sim, senhora. Francamente, onde é que você tá me levando? Ai! Idiota! Ai. E você disse que sabia o caminho, miserável! Quem sou eu, hein? Nós estamos andando e não encontrei nada, pô! De onde eu venho? Pra onde eu vou? Quem sou eu? Sei lá onde é que você vai, o monstro de fome, sai daí! O ônibus! Jesus! As crianças! Jesus! Não pronuncie o seu santo nome em vão, hein? Não, Jesus é meu nome! Eu sou o motorista do ônibus, que é das colônias de férias. Mas e as crianças? Onde é que estão as crianças? Colônia de férias. Crianças. Já descobri tudo. Matei a charada. O que é isso aqui? Quem são vocês? Não interessa. Interessa que eu descobri tudo. Vou chamar a polícia e mandar prender todo mundo. Sequestro de crianças. Invasão de domicílio. É. Televisão, jornais, revista, não. Um escândalo. Peraí. Eu quero esclarecer uma coisa aqui, hein? Eu não tenho nada com esse assunto. Eu sou governanta da casa. Muito pelo contrário. Nessa casa quem manda quando os donos estão sou eu. Mas eu já sei o que está acontecendo. Tenho certeza que é o sobrinho. Sobrinho, coisa nenhuma. Aquele garoto nunca me enganou, mas ele vai me pagar agora. Ele vai me pagar. Eu vou colaborar com os senhores. Eu vou dar o número do telefone dos donos da casa. Eu sei onde eles estão, são meus patrões. Ele vai me pagar. Eu vou dar o número do telefone para os senhores. Me dá um número, menina. Eu quero que eles sejam pegos em flagrante. Eu vou telefonar para o seu Haroldo. Você, Jesus, telefona para a colônia. Uhum. E você, menina, volta lá e disfarça. Meus meninos, olha que lindos todos, hein? Sabe, já que vocês foram tão bonzinhos, a casa ficou um brinco, parabéns. Eu vou fazer o seguinte, eu vou dar uma festa. Festa. Léo, o que que você acha? Fiz tudo isso só pra te fazer feliz, sabia? Tudo bem, só que eu acho que você foi longe demais dessa vez. Longe? Mas se você me ajudar, a gente pode sair dessa, Léo. Tá bom, eu vou te dar a última chance. Júlia? Eu tenho que você, Léo. Mas...
chance. Seu Léo. Uma chance. Seu Léo. Eu preciso falar com o senhor em particular. Só um minutinho, tá? É. Quais são as notícias? Eu acabo de receber um telefonema. Sim. Seus tios acabaram de desembarcar. Sim. Dentro de 30 minutos, todos estarão aqui. Sim. Meus tios? Sim. Não. Sim. Não. Sim. Telefonaram? Uhum. Dentro de 30 minutos? 30 minutos. Vão estar aqui? Exatamente. Tem certeza? Sim. Não. Sim. Não. Você está precisando de alguma coisa? Como é que eu vou sair dessa? Como vai sair dessa? Pela porta. Pela porta? Léo, aquilo que você tava me dizendo. Com licença. A gente tem que dar o fora. Cara, que música ótima. Olha, essa festa vai ser de arrepiar, hein? Tô nela, moro? Tô nela. A gente tá perdido. Sabe, parece que você viu um fantasma. O que aconteceu? A campainha. Meu Deus. O que é isso aqui? O que é isso aqui? É o caminhão do Faustão trazendo presentes para a família inteira. Mas, o senhor pode ficar aí mesmo. Quem é o Léo? Eu sou o Léo. Esse é o pentelho do Léo, meus amigos. É você. Você tá na televisão, olha aí. O caminhão do Faustão chegando com prêmios para a família inteira. Queremos conhecer a sua casa, o seu lar, a sua família. A partir de agora, é mais emoção na sua televisão. A partir de agora, muitos prêmios para você. É você. Meus amigos, ele é o vencedor do caminhão do Faustão desse domingo. Você, são 5 milhões de cartas. Quantas cartas o senhor mandou? Eu só mandei uma de brincadeira. Eu tô aparecendo na televisão? Eu só tô na televisão, ao vivo. Quantas cartas o senhor mandou? Eu só mandei uma cartinha, mas... E o senhor ganha milhões em prêmios. Atenção para a nossa pergunta. Atenção para a nossa pergunta. O senhor tem a caixinha do caldo Quinora? Ele tem a caixinha. Maravilha! 100 mil cruzeiros do Quinora. O senhor tem o caldo de galinha. Ele tem o caldo de galinha, sim, tá aqui. Ele tem o caldo de galinha, sim, tá aqui. É, meu amigo. Olha a família reunida. O senhor... Ele sabia que ia ganhar! O senhor sabia que ia ganhar! Olha aí! Esse caminhão do Faustão faz até chover! É muita emoção, meus amigos! Muita emoção com o caminhão do Faustão! Só uma figurinha como essa poderia ganhar nesse domingo de chuva o caminhão do Faustão! Que coisa maluca, maravilhosa! E eu vou fazer um filme! Preciso de um cara como você! Você leva jeito! Olha o meu cartão! Vamos fazer um teste com o nosso ator, o pentelho! Atenção! Tristeza! Alegria. Saco cheio. Que grande revelação. E vem aí um filmão. Vai. Obrigado, garoto. Obrigado. Vai. Pode ir. Graças a Deus. Eu quero falar com você. Papai, se você proibir meu namoro, eu fujo com ele. Ai, não prende ele não, por favor. Eu gosto muito dele. Desde quando o Carlinho morreu, nunca mais tive essa alegria toda. Agora, eu arranjei um montão de amigos. Acho que resolvemos o nosso problema. Obrigada, pai. Eu só queria a Jean pra mim. Eu adoro ela.
Pode me prender se quiser. Vamos, seu safado. Pega então da caçamba aí. Vamos lá. Entra, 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 rapaz. Entra lá dentro. Léo, te amo, seu bobo.